perspectiva, tendo blues, tem a ver com inverno, né? Com neve lá fora, não pode fazer nada. Mas também hoje eu tô sentindo a mesma sensação. O calor tá tão opressivo que é pra, tipo, ficar congelado no espaço. Então tá adequado pro blues também. You just call me baby.